Liminha, vai fazer merda aí, Liminha. Nossa! Nossa! Ué! Passou. Não, e voltou, e pimba! E Ele pimba! tá ficando E específico, pei! E pei! sobrou pro Lindinho. Nossa, o Lindinho nem tava. E um de HP. Olha como ficou um de HP duro. Nossa, jogou bem o Liminha, hein? Nossa! E é isso, Liminha, Gaules, gigantesco, especialista junto em com o Lindinho, hein? banana.